Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei, 6h13 da manhã. Ainda está tudo escuro por aqui. Esse horário, na época de calor, assim, eu já tô quase voltando da minha atividade física, né? Mas por enquanto tá bem escuro ainda, então. A gente fica em casa, tá meio frio também, não tá tão gelado igual das outras vezes, mas tá bem frio ainda. Mas é isso. Então, bora começar o nosso dia, começar no foco, tomar cuidado com as quantidades, né? Fazer as trocas inteligentes, evitar, né, excessos de massa, gordura. Enfim, gente, procurar uma alimentação mais leve, mais saudável possível, né? E um dia de cada vez, não precisa de desespero, não precisa de neura. Tem pessoas que vêm falar comigo, né? Porque a gente tem um grupo particular, e a pessoa fala assim: ah, eu quero emagrecer 40 quilos em 30 dias. Impossível. Eu já falo para ela: não, é impossível. Nem se você ficar doente, né? Então, tem que ser aos poucos, né? Tudo vai da dedicação de cada um. Então, o resultado também não é só assim: ah, eu tô fazendo. Mas você tem que se dedicar. Tem pessoas que começam a fazer aí, assim, em todas as refeições, a pessoa começa meio que sem começar, né? Então, aí depois ela fala: ah, eu não tô tendo resultado, mas você tá se dedicando o suficiente? Porque tudo na nossa vida é questão de dedicar-se, né? Então, bora lá começar o nosso dia. Espero muito que vocês estejam conseguindo. Para quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Eu eliminei, graças ao bom Deus, aí 71 quilos, né? Já completou 5 anos e graças a Deus aí que eu estou muito feliz que eu estou mantendo meu peso, graças a Deus. Por mais que esses últimos acontecimentos, né? Eu tive um problema no dente, aí eu precisei tomar por 9 meses antibiótico, fazer tratamento com dente aberto, dentista e hospital. Então, passei por isso também. Não pude fazer atividade física nessa época, né? Para não ter o esforço. Depois, eu fiz uma cirurgia do pescoço para retirada de pele. Ainda está em processo também. E também precisei fazer repouso, tomar antibiótico. Então, eu venho passando por processos, né? Agora, eu fiz uma cirurgia para colocar implante nos últimos, os últimos dentes aqui, né? Para melhorar minha mastigação. E aí também precisei fazer repouso, precisei tomar antibiótico, mas enfim, a gente vai vencendo. O que eu quero dizer assim, muitas pessoas falam: ai, Pri, eu tomo muita medicação, eu super entendo, porque muda todo o organismo da gente. Qualquer medicação que você toma, eu mesmo, que eu não sou acostumada a tomar. Então, qualquer coisa que eu tome, eu já percebo uma diferença aí. Mas bora começar o nosso dia. Desistir não estar nos nossos planos, tá bom? 6h22, gente. Bora tomar o nosso café. Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu fiz um ovinho com uma fatia de mussarela. E aqui é um pedacinho de mamão papaia picadinho, tá? Então, esse aqui é o nosso cafezinho da manhã. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, a dica é sempre uma fruta. Sentiu fome, procura uma fruta, tá? Lembrando, gente, do consumo de água também, pelo menos 2 litros de água por dia é o mínimo, é 2 litros de água por dia, e adicionar uma atividade física respeitando os limites do seu corpo. Tente se manter ativa, porque o pouquinho que você vai comer, seu organismo vai queimar. Você se mantendo ativa, o seu organismo vai queimar e assim você vai chegar ao emagrecimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia 48, bora almoçar, gente. Uma colher de sopa de feijão com bastante caldinho, 2 colheres de sopa rasa de arroz, chuchu refogado pode ser à vontade. Aqui eu fiz um ovinho frito, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, a dica é sempre uma fruta. Evite líquidos durante a refeição. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento.
Pessoal, atividade física concluída com sucesso, 7 quilômetros e 800 metros aí, graças a Deus, agora já são 6h36, isso mesmo, 6h36 da noite. Eu deixei para ir fazer a caminhada agora à noite, né? E o importante é que eu consegui pagar. Agora bora montar o nosso cafezinho da tarde aí, né? Na verdade já é cafezinho da janta. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 6h43 da noite, gente. Olha só, 15.703 passos. Fiz 7 quilômetros e 800 metros. Agora tomar o nosso cafezinho aqui, barra janta, né? Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu fiz um ovinho com uma fatia de mussarela. E coloquei aqui duas torradinhas para acompanhar. Esse aqui é o nosso cafezinho. Lembrando que para quem for jantar, procure sempre se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!